Morri de novo. Vixe, tá empatado. Aí, galera, opa. Filho da puta. Carai. Também no ambiente. Ah, sério que eu morri de novo? Mais uma vitória, beleza. Puta. Morri 6 e matei só 4 dessa vez. Foi tão ruim. Vou jogar mais uma saída. Toma. Ah, de novo, mano.
Puta, mano. Morri 3 vezes já, mano. Os reflexos já estão meio cansados. Bem, logo um headshot pra ficar esperto. Vixe, essa aqui não vai perder, mano. Viu um monte seguido, mas dessa vez. Se for de virada aí. Ah, tinha um aqui, ó. Caralho, mano. Morri 2 vezes. Ixi, essa pneu tá deu uma goleada. Pela primeira vez na vida. Ixi, tô meio perdidão. E é isso aí.